falando, a novinha da casinha que tá minha namorada. First blood. Voltei. Double kill. Pode sim, mas depois tu chama. Aí, calma aí. Aí, ó, passei já. A roxeira. First blood. Son of a bitch. Tá muito alto esse bagulho aqui, né? Just blaze me. Não, nem dedo, cara. Double kill. Deixa eu botar ali, ó. Lucas, stop. Triple kill. Que tal, mano, meu torturo? Pra ficar tranquilo, pô. Depois eu vejo. Depois eu vejo. Pra ficar de boa.
ver. Chegou ainda não, chegou ainda não, pô. Vou dar DM pra tu, MRzinho. Double kill. Mano. Você dá DM aqui não, doido. Você está no próprio YouTube pra dar DM, mano. Eu não tô no próprio. Voltei, voltei, minha tropinha. Depois eu vou desativar a sombra, mano. Sombra tá dando. First blood. Bugado, como assim tá bugado? Se pega algum, não tá chegando no site. Ué, sei não por que, mano. Tocou, meu filho, tocou, vem do pai, vem do pai. Vem do pai, filho, tocou, meu cara. Double kill. Tocou, tá de raiva. Vem do pai, mano, tocou, meu cara.
Meu Deus, meu Deus, cara. Bom, moleque. Já, mano. Salve, mano. E aí, mano? Opa, salve, salve, 3K. Qual foi? Deixa eu ver se chegou aqui no cemitério, porque já tô insano. Ah, chegou, chegou agora, chegou agora. Eu acho que chegou, né? Depois eu vou tirar. Ave Maria! Que susto que eu tomei, só vi as balas. Salve, doido. Matheus. Double kill. Salve, Matheus TV. Tamo juntando. Nossa, aqui tá travando, hein? Vou tirar a sombra depois. Ai, nossa, uma bala. É, eu vi, mano, eu vi, mas não tá de boa. É verificação de 2 etapas, pô. Não adianta. First blood. Verificação de 2 etapas. E outra, se roubar, eu taco pra TD. Eu tenho tudo aqui pra TD. Ah, que daí? Ah, velho, olha esse cara, doido. Eu vi, foi, eu vi. Mas eu tô de boa, tá ligado? Verificação de 2 etapas. Eu não vou aceitar nada. Triple kill. Calma aí que eu vou resolver isso aqui agora. Calma aí. O celular dele quebrou, pô. Calma aí que eu vou ficar aqui rapidinho.
Voltei. Nossa, deixa eu tirar essa sombra aqui. Opa, tá me escutando aí? Olha isso, cara. Os caras tá tentando igual doido, hein? Mas não vai conseguir. Posso de o quê? Posso te o quê, Zé? Tenta, mas não consegue. É lá, pô. Eita, Ave Maria. Passou o quê?